Estou muito empolgado, muito feliz, né, de estar indo para uma liga nova, né, uma nova experiência, um novo desafio. E obviamente que estou empolgado para fazer história lá. Eu acho importante, né, por isso que eu tô chegando na liga agora. Obviamente que é uma troca muito diferente, mas não deixa de ser um desafio novo, né? Cristiano Ronaldo acho que foi o pioneiro em tudo isso. E todo mundo no começo chamou ele de louco, né? Disso, de aquilo. E hoje você está vendo que a liga está crescendo, né, cada vez mais. Com certeza você fica muito, né, feliz em encontrar jogadores de qualidade no outro time, né? Porque isso te empolga, te motiva a jogar ainda melhor. E é óbvio que quando enfrentar Ronaldo, Benzema, Firmino, isso, a empolgação será ainda maior. Então estou muito feliz de estar entrando nessa liga e com certeza enfrentá-los vai ser maravilhoso, vai ser fantástico. Não, ainda não conversei nada sobre a vida lá, sobre os que estão morando, sobre a liga. Eu não conversei com ninguém. Óbvio, falei rápido com Telles, com Malcolm, mas com Mikael, mas não foi nada sobre o país, sobre a cidade, sobre a liga. E sim, tudo bem? Como é que tá? Você vem? Não vem? Só isso. Não, com certeza. Com certeza muitos brasileiros vão estar acompanhando a liga. E óbvio, tô ali, espero que todos os brasileiros, não só brasileiros, como no mundo, possam acompanhar e tá torcendo pelo Al-Hilal.